para você que acompanha o SBT Notícias pela internet. A gente começa esta edição mostrando o sonho dos brasileiros em serem milionários. Muita gente já aposta na Mega Sena da Virada, com a esperança de mudar de vida. Hoje foi o dia de apostas. Quanto mais jogos, mais chances de ganhar. E os bolões estão permitidos. O bolão hoje está oficial, né? Está garantido, está seguro pela própria Caixa Econômica. Bolão hoje é da Caixa, não é mais aquele bolão que você tinha dúvida. Então aproveite, faça suas apostas, compartilhe com seus amigos. O prêmio de amanhã é de 48 milhões de reais. E o da virada, no dia 31 de dezembro, está estimado em 180 milhões. E ajudar muito a gente se eu ganhar, né? Isso eu espero. Sonho tem muito, né? Com certeza. As apostas podem ser feitas até o meio-dia do dia 31, em qualquer agência lotérica. Eu já fiz a minha aposta. E olha, o comércio e as agências bancárias terão horários de funcionamento diferenciados nas vésperas e também nos feriados de Natal e Ano Novo. No Amazonas, as agências bancárias farão o atendimento das 8 até as 10 da manhã nas vésperas de Natal e Ano Novo. No feriado do dia 25 de dezembro e 1º de janeiro, os bancos não abrirão. As contas que vencerem nestas datas poderão ser pagas no próximo dia útil, dia 26 de dezembro e dia 2 de janeiro, sem multa. E os correios e as casas lotéricas funcionarão no dia 24 e 31 de dezembro, até o meio-dia. E nos feriados do dia 25 e 1º não abrirão. Já as lojas do centro da cidade vão funcionar de 8 da manhã às 6 da noite nas vésperas de Natal e Ano Novo, podendo se estender até mais tarde. E nos feriados do dia 25 de dezembro e 1º de janeiro, as lojas não abrirão as portas. Já as lojas dos shoppings vão funcionar de 9 da manhã às 6 da noite nas vésperas de Natal e Ano Novo. Mas no feriado dos dias 25 de dezembro e 1º de janeiro, somente os cinemas vão funcionar a partir de 1 da tarde. Nomeado pelo Papa Bento XVI na semana passada, o bispo Dom Sérgio Castriani, que deve assumir a Arquidiocese de Manaus no próximo ano, esteve na cidade hoje. Ele afirmou que pretende continuar o trabalho desenvolvido por Dom Luiz Soares Vieira. Dom Sérgio Castriani é paulista e veio para a Amazônia há 34 anos. Ele passou pelo Acre e pela cidade de Tefé, onde mora há 14 anos. O desafio de coordenar as ações da Igreja Católica em Manaus e em municípios próximos foi anunciado na semana passada e será encarado, segundo ele, com tranquilidade. A gente, quando chega numa igreja, a igreja ela tem uma caminhada, né? Nós não inventamos nada, né? A Igreja Católica, ela é recebida na fé, nós recebemos esta fé na igreja, com a igreja. Então não há, na minha cabeça, pelo menos, projetos de mudança. O novo bispo assume a arquidiocese da capital amazonense no dia 23 de fevereiro e substitui Dom Luiz Soares, que está há 20 anos na função. A última sessão do ano na Assembleia Legislativa foi bastante movimentada. Por lá, assuntos importantes como o orçamento anual e também a eleição do novo presidente da casa. Última sessão do ano. Na pauta, assuntos importantes. O primeiro deles, o orçamento do Estado para 2013. Valor 13 bilhões e 245 milhões de reais. Orçamento aprovado, mesmo com diversas emendas. Nós analisamos, recebemos 109 emendas de alguns deputados, quase que todos eles de oposição, mas tivemos o cuidado de analisar cada emenda. Na pauta também estavam assuntos como o projeto de lei complementar que foi enviado à Assembleia em fevereiro deste ano pelo Tribunal de Contas do Estado, que pede agilidade na prestação de contas das prefeituras do Amazonas. O Tribunal de Contas do Estado encaminhou há mais de um ano esta mensagem. E que, na verdade, foi me dado a incumbência de relatar. Relatei em tempo hábil e que, na verdade, foi deixado para o último dia para colocar em votação. Já o governo do estado enviou em caráter de urgência um pedido de modificação no valor do ICMS. Pela nova determinação, produtos como gás de cozinha podem ficar mais caros a partir do próximo ano. O governo mandou como presente de Natal para o povo do Amazonas o aumento da alíquota de ICMS do combustível,
e o fim da isenção do ICMS sobre o gás de cozinha botija de 13 quilos. Ou seja, a partir do dia 1º de abril do ano que vem, o povo do estado do Amazonas terá o álcool e a gasolina mais caro. Mas foi durante a tarde que um dos assuntos mais importantes para os deputados entrou em pauta: a votação do presidente da casa. De um lado, a oposição, Marcelo Ramos. Do outro, base governista, representada por Josué Neto. Nossa candidatura não se opõe ao deputado Josué Neto, que merece o nosso respeito e reúne todas as condições para presidir essa casa. Nossa candidatura opõe-se a uma conduta autoritária e antidemocrática do Executivo. Peço, mais uma vez, o voto para a chapa 1. Peço a oportunidade e a vontade de trabalhar por esta Casa Legislativa. Depois de muitas articulações, o painel mostrou que Josué Neto foi eleito presidente da Assembleia Legislativa do Amazonas. 21 votos contra 3. Lembrando que Josué, indicado pelo governador Omar Aziz, não era o mascotado há menos de 2 dias. A partir do impasse de um não entendimento entre ambos os grupos, né, tanto do pró-Nicolau quanto pró-Chico Preto não haviam se entendido, o partido PSD resolveu contemplar o meu nome para que eu pudesse ser um nome de união. Para o cargo de primeiro vice-presidente foi escolhido o deputado estadual Belarmino Lins, do PMDB. O segundo é o deputado Arthur Bisneto, do PSDB. E o terceiro, a deputada estadual Conceição Sampaio, do PP. Para o cargo de ouvidor-corregedor, quem ganhou foi o deputado estadual Ricardo Nicolau, do PSD, que é o atual presidente da ALE. Agora, os deputados da mesa diretora devem permanecer no cargo por 2 anos. Mas o trabalho deles só vai iniciar em 1º de fevereiro de 2013, já que a Assembleia entrou em recesso. Você vai ver a seguir, mais um taxista é assassinado aqui na capital. E ainda, o movimento intenso no aeroporto de Manaus exige que os passageiros cheguem com antecedência. Agora são 12h52, não sai daí que a gente volta já.